Olá, eu sou o Carlos e eu estou gravando esse vídeo porque eu não quero que as pessoas tenham o mesmo problema que eu tive. Eu demorei anos para encontrar a solução e isso atrapalhou a minha vida. E como motivo de gratidão, eu estou fazendo esse vídeo. Desde já eu quero te convidar a clicar no link que você está vendo na descrição para saber mais sobre o ZapFácil, automação de WhatsApp. E também para você deixar seu joinha, se inscrever no canal e ativar as notificações. E agora eu quero te prometer uma coisa. A primeira é que o ZapFácil pode mudar a sua vida. E eu vou explicar o porquê. A segunda é que no final do vídeo eu vou te dar 3 dicas que segui passo a passo e que, aliadas ao ZapFácil, me ajudaram a otimizar a minha comunicação com o envio de mensagens automáticas e vi minhas vendas decolarem. E você vai ficar surpreso com a dica número 2. Embora um pouco estranha e bizarra, me ajudaram muito também. Então não deixe de ver esse vídeo até o fim. Você vai se arrepender se fechar o vídeo. Se você está aqui nesse vídeo, é porque quer utilizar a automação para o WhatsApp e criar novas oportunidades de negócios e vendas. E eu sei muito bem o que é isso, pois durante muito tempo essa foi a história da minha vida. E isso me trouxe muitos problemas. Eu não conseguia vender e automatizar o WhatsApp. Tudo que você está sentindo, eu já senti. E embora você sofra com isso, saiba que a culpa não é sua. A mídia não fala sobre isso. Todo mundo esconde a solução de você. Mas a solução é muito mais simples do que você imagina. Se você deseja conhecer uma ferramenta que possui diversas funcionalidades para automatizar os envios de suas mensagens e te ajudar a conquistar e a fidelizar seus clientes com extrator de grupos, gerador de números, envio de mídias, simulação de digitação, filtro de números, importação de listas, buscador de grupos, relatórios completos, validação de números, chamar contatos pelo nome. E a melhor solução, a que mais funcionou para mim, foi o ZapFácil, automação de WhatsApp. O ZapFácil, automação de WhatsApp, não é vendido no Mercado Livre e na OLX. Eu já tentei comprar produtos assim e só tive dor de cabeça. Então, por isso eu recomendo que você compre no site oficial. O link está aqui na descrição do vídeo. E olha, quando eu comprei já estava quase esgotado. E me falaram que o preço vai subir em breve. Se você quer garantir o seu, eu sugiro que clique logo. E se você comprar hoje, eu vou te dar um bônus especial, mas só se você comprar pelo link na descrição desse vídeo. Se você comprar através do meu link, eu vou te dar um e-book com meu guia da automação para o WhatsApp. E como prometido, aqui estão as minhas dicas. Bom, eu deixei o link aqui na descrição do meu blog com mais detalhes sobre o ZapFácil, automação de WhatsApp. E lembre-se, tudo isso só funciona com o ZapFácil, automação de WhatsApp. Foi o que salvou a minha vida. Então clica no link, compre agora, garanta o seu e não perca!